Fundo partidário pode ser usado para combater o Covid-19? Sim, e vou explicar. Tudo na administração pública só pode acontecer por força de lei. E quem faz as leis? O legislativo. Atualmente não tem uma lei que autorize o uso do fundo partidário para outro fim. A saída seria os deputados e senadores aprovarem uma emenda de lei autorizando que esse recurso tenha esse destino excepcional, a saúde. O valor desse fundo está orçado em 1 bilhão, que é repassado aos partidos de forma fracionada durante o ano. Conforme dados do TSE, os partidos que mais receberam recursos em 2019 do fundo partidário foram PSL e PT. Cada um recebeu em média mais de 80 milhões. E como é ano de eleição, os partidos ainda recebem um plus, o fundo eleitoral, orçado este ano em 2 bilhões. E a exemplo do fundo partidário, esse fundo também precisaria de emenda de lei para uso na saúde. Juntos, seriam 3 bilhões a mais contra o corona. Estamos todos no sacrifício. Seria bonito também ver os partidos políticos ajudando a pagar essa conta.